o seu melhor amigo vai amar. Rações Mac, alimentos completos para cães e gatos. Em reunião com secretários e assessores no dia 6 de novembro, o prefeito de Itapes, Silvio Rafael, apresentou o decreto que estabelece diversas medidas para racionamento de gastos, onde cada secretaria deverá reduzir as despesas em 30% para que a prefeitura chegue com as contas equilibradas no fim de 2015. Segundo a assessoria de comunicação do município, o decreto é uma medida de precaução para compatibilização entre as despesas e receitas pela redução dos repasses do FPM e do ICMS, decorrentes do cenário econômico nacional. O decreto número 58 de 2015 se estabelece somente para esses dois últimos meses de 2015. Em entrevista à Lagoa TV nessa semana, o prefeito disse que o decreto é um ensaio do que poderá acontecer no ano que vem. E a gente tem que exercitar esse ano e ensaiar esse ano para o ano que vem. Na verdade, no ano que vem é derradeiro, tu não pode deixar restos a pagar. Então, nós vamos fazer desse decreto um ensaio do que pode acontecer o ano que vem. Então, eu chamei cada secretário, trouxe a eles a responsabilidade de conter gastos, de diminuir, apagar a luz, gastar menos combustível, utilizar o material de forma adequada. E está saindo isso de forma, assim, bem satisfatória. Então, estou contente porque todo mundo entendeu o recado. Durante a semana, os servidores da Prefeitura Municipal temiam que, com esse decreto, houvesse o parcelamento de salários ou até mesmo o atraso do pagamento referente ao mês de novembro ou do 13º salário. Na verdade, isso é a preocupação maior do município, de nunca atrasar a folha de pagamento, 13º, enfim. É por isso que a gente fez esse decreto de precaução, e se Deus quiser, a gente não vai conseguir não ter esse problema aí, se Deus quiser, até o fim do ano, tranquilo. Mas corre a voz pequena na cidade que poderia haver a possibilidade de, assim como no governo do estado, a prefeitura de Itapes parcelar o salário dos servidores ou atrasar? Nunca houve essa, nem sequer a cogitação disso, não é verdade.